Bom, galera, acho que o filme tá em casa aqui. Tô andando de bicicleta aqui, só andando aqui, ok? Tô no calçal quente, tá? Já é muito bom, né? A PK fazendo 61 anos de idade, neste dia 29 de janeiro de 2019, né? Vamos aproximar para vocês, estou aproximando aqui, vou aproximar para vocês. Eu vou até enterrar o carro aqui, a última chance. Já estamos no município da PK, né? PK, 61 anos de idade. Parabenizar o município da PK. E agora ela se chama A PK Santo. Então a PK na época foi muito bom. Beleza? Então, curte bastante e beleza ao município da PK. Um parabéns para essa cidade. Eu vou mostrar mais uma vez essa cidade A PK. Beleza? Esse abraço municipal. Aqui atrás de mim tem a prefeitura. Logo ali tem a secretaria. Aqui tem a prefeitura de Janeiro. Aqui tem o Corinthians aqui. Aqui ó, do lado aqui tem a prefeitura aqui do lado, né? Do lado aqui de fora, ok? Então só isso para vocês verem aí, parabenizando a cidade APK, o município linda, cidade APK, muita gente cresceu aqui, criou, foi criado aqui nesse município, e a APK sempre foi assim, né? Então, beija ela, um ótimo feliz aniversário para a APK. Deus abençoe a todos e uma boa tarde.